Quando eu bato o bidão aqui, ó. Tira fundo, tira fundo. Aqui, aqui, tira fundo. Mano, quem tá sem camisa, velho? Não tá só pra ter sem camisa. Olha o ataque! Marina! Marina! Bora, Marina! Bora, Marina! Bora, Marina! Bora, Marina! Kiyoshi! Vou pedir teu repique, moço. Ela não parou, tá ligado? Ela só veio assim. Hoje não vai ter, tá de greve hoje.